aqui. Não vou deixar esses putos matarem mais ninguém aqui. Nem foi difícil. Obrigada. Fica quieta, não temos tempo pra isso agora. Vocês conhecem a Nicole, né? Vão pra oeste, pra Ponte Estreita. Ela tá na Torre de Vigia. Vão pra lá e ajudem ela. Então, não quero mais nenhum Reaper chegando pelo banhado, entenderam? Foi Deus que te mandou. Eu tava rezando tanto. Beleza, então vai. Anda! Obrigada. Beleza, Nicole. Eu fiz minha parte. Agora é com você. Sobrou muita munição. Ah!
causa da Rick. Eu não devo ter dado de presente. Tempos difíceis. Não tenho o que discutir. Não! Solta ela! Por favor! Não! Estão perdidos! Perdidos! Não, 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 não! Abaixa as armas! Abaixem as armas! Acabou! Achei que você ia ficar lá dentro. Eu ouvi alguém gritar. Eu não podia deixá-los morrer. Pera, pera, pera. Calma aí, calma aí. Que merda foi essa? Acabou! O Iron Mike negociou um cessar-fogo. Como é que é? Que porra é essa? Vamos descobrir. Você tá bem? Vamos. Me desculpa. Por tudo, tá? Ai, meu Deus. Eu também. Mike, isso foi só um mal-entendido. Eles só atacam querem... o acampamento. Matam o meu pessoal. Chama isso de mal-entendido, Mike. Você quebrou o nosso tratado. Entrou na nossa no área. Nosso acordo seriam divididos. Seu mentiroso, filho da puta. Mike, me escuta. Eu fiz um acordo. Ei, abaixem as armas, abaixem as armas. Rebaixar, calma. Beleza, Esquiço. Por que não fala sobre o acordo? Que merda. Espera aí. Por que não conta pra ele? Conta como você nos entregou pra eles. Que diabos você quer comigo? Vá merda, Esquizo! Conta pra ele ou eu corto a sua garganta. Tudo bem. Tudo bem! Eu fiz um acordo com o Carlos. Tudo bem? Mike. Mas eu não... Não entreguei o acampamento. Eu juro. Só eles. Os dois. Ele e o Boozer. Ele só quer isso. Só os dois. E aí, como tá indo o teu acordo? Fiz pra salvar o acampamento, Mike. Fiz pra arrumar essa merda, pra recuperar o tratado. Mike. Rick. É bom ver que tá bem. Mas solta ele. Que? Rick. Ok. Ok, então, o que ele disse é verdade? Sobre o acordo de vocês? Só os perdidos mentem. Sim, é verdade. Ok. Então damos o Dick e o William. Os motoqueiros, chame como quiser. E vocês deixam o Lago Lost em paz. Vocês vão descansar em paz. Tenha a minha palavra. Isso vale algo, não vale? Sua palavra. O grande sumo sacerdote do RP! A gente veio sob uma bandeira de trégua! Trégua de cu é rola! É o meu acampamento! Meu pessoal! Não pode vir aqui com uma bandeira de trégua suja de sangue fazer exigências! Não pra mim! Eu tô cagando pra o que você acha que eles fizeram. Ou porque você quer os dois. Só sei que não vai ficar com eles.
Victor. Temos um acordo. Não, o acordo é este. Carlos. E é o único que você vai ter. Você pega o seu pessoal e some do Lago Lost. Ou vamos morrer juntos. Aqui. E agora. Nosso tratado será mantido. Sempre foi. Pelo meu ponto de vista. Seu filho da puta! Usher! Beleza. Levem todos pra fora do meu acampamento. Ainda não terminamos, Carlos. Seja rebaixado, irmão. Dick, abra caminho. Abra caminho! Ah, meu Deus. Mike, olha, eu só quero dizer... Prendam ele. Foda-se, vamos resolver. Larga ele! Eu tento explicar pra vocês e vocês não ouvem. Não é assim que resolvemos as coisas por aqui. Nós não negociamos pessoas e nós não matamos pessoas a sangue frio. Me larga. Daremos a ele um julgamento justo como gente civilizada. E ele vai receber o que merece. Eu não me arrependo, Mike. Não mesmo! Caralho, eu tentei salvar o acampamento! Os Vipers não vão parar! O Carlos não vai parar! Tá me ouvindo? Eles não vão parar! Sabe quem ele era? O Jesse. Uhum. Parece que ser um líder de culto no fim do mundo não foi bastante pra ele. Ele ainda queria vingança também. Aquele filho da puta arrombado. Uhum. É. Tô achando que ele sabe faz tempo. Aquele dia no Crazy Willis não foi um ataque aleatório dos Reapers. E o esquizo ia entregar a gente pra ele? Aonde levaram ele? Eu vou achar ele e quebrar seu pescoço. Não, calma. Esquece o esquizo. Junta suas coisas, alguns molotovs e toda a munição que consegui carregar. Tá pensando o quê? E com certeza é uma péssima ideia. É uma ideia ruim, mas vamos fazer do mesmo jeito. Eu preciso pegar os explosivos no salão e o detonador no chalé do esquizo. Me encontra na ponte. Eu explico no caminho. E aí, tá dentro, irmão? Sim. Claro que sim. Jake, você tá aí?